Cara fechada, Emanuel. E olha a vovô lá, a vovô tá te vendo. Vovô? Oi, vovô. Vovô? Você gosta de caé, Emanuel? Gosta de água, não? Aí, ó. Dá oi, dá beijo, vovô, dá. E oi? Gosta de banho não, né, jacaré? Jacaré. Ah, é, jacaré vai tomar banho. Ah, é, jacaré toma banho.